E agora, mais uma vez, ou melhor, a gente até brincou no programa lá no estúdio e a gente tá prometendo. Hoje é Chicafé e se você veio na primeira noite e trocou por um beijo, hoje é em dose dupla. Então a segunda edição você troca duas vezes e ao meu lado, mais uma vez, o cara, né, velho? O cara que tava revolucionando, Serginho, show de bola. O repórter está com sono hoje. Opa, isso, galera. A galera tá... Olha, a resenha está rolando em Feira de Santana, a gente tem Chicafé agora. Tem que puxar um bloco universitário em Feira de Santana. Trate de falar com a assessoria aí, ó, pra fazer algo, viu? A gente já é, como é que se diz, a gente já é acostumado a... Público universitário é o nosso público, eu gosto muito. Senão, deveria ser um universitário, né, mas... Mamãe disse, meu filho estude, eu entendi estúdio, aí é, até... Aí cantou. Tô nessa vida. Feira de Santana, vamos fazer uma campanha no site e tal, bota esse café no bloco universitário, aquela coisa, vamos fazer essa campanha. A gente pesquisou e achou algumas coisas de café, e uma das coisas muito interessantes é Odonto Fantasy exige esse café. Super engraçada, galera, tem exatamente 9.263 pedidos. Caramba, eu tomei um susto quando vi aquilo. Aracaju, né? Pô, a gente tem um fã-clube lindo, Aracaju. É, Chicas de Fé, umas meninas lindas que eu amo. Quer dizer, mas eu não sabia que tinha 9 mil. Pois, procure lá. Inclusive, eu votei. Eu também sou um chicaneiro. Chicaneiro doente. Chica louca aí, viu? Mas Feira de Santana mais uma vez. O que é que mais vem uma vez. Mais uma vez na Massa P. Semana passada vocês vieram, foi lindo. Quer dizer, segunda semana que a gente vem, a gente tá feliz da vida, porque Feira de Santana é uma cidade que a gente não tava acostumado a vir tocar e fazer o nosso som. A gente fez algumas vezes, fez micareta e tudo mais, mas agora fazendo ensaios e tocando na Massa P pra essa galera jovem, galera bonita, a gente tá feliz da vida. Tô aqui, cheio de colar. Cheio de colar. Vamos falar um pouquinho do que vem aí. Verão, chicafés, ensaios já estão previstos pra algum lugar? A gente vai estar fazendo ensaio na Dolce, em Salvador. É um ensaio meio que luau, meio que acústico. Vem nosso bloco de Bahia Clube, tem a gente vai fazer Eva Nave agora, final do mês no Rio de Janeiro, em dezembro. E Salvador, dia 12. Dia 12 de dezembro tem Salvador, já tá lá o Tidó na cidade, estourada a Vesta. Quer dizer, a gente vai falando, tem música nova de trabalho que a gente tá escolhendo, vem muita coisa bacana aí, muita coisa bacana. Já que falou em música nova, o que é que vem? Fala só um pouquinho pra gente ter noção. Na verdade é porque a gente tá com uma briga boa, são três canções, uma mais samba reggae, que eu até falei semana passada, a mistura de samba reggae com hip hop, e duas mais alegres, mais pra frente, que uma se chama até Todo Mundo nessa vibe, é bem, bem bacana, uma linguagem boa, uma outra também que a gente já tá com pré-arranjo pronto, a gente tá nessa disputa dessas três canções. Eu vou interromper porque eu acho muito engraçado, ele, três canções, das três, qual você não está participando, porque ele é um excelente compositor, né, gente? Na verdade, eu sou o compositor das três. Papó, pera aí, né? essa é a questão. E aí eu deixei até pros meninos no cheiro, Jeffrey, Son, escolherem lá, a gente tá... Eu vou fazer arranjo das três, deixar tudo pronto, e aí na hora certa a gente escolhe a melhor, e aí... Olha, pela experiência de rádio que a gente já tem, joga as três na rádio, viu? Porque a gente vai bombar lá, né? Por falar em emissora de rádio, mandar um abraço a todo mundo que pegou o poporri da Chica Fé no pagode, a gente botou no Orkut, tá estourado, está entre as 20 mídias mais pedidas aqui em Feira de Santana, né? Entendi isso. A gente grava o seu show. A gente fez poporri de axé, a gente fez poporri de pop, de reggae, quer dizer, e o de pagode escolheram. A gente mas é porque Feira de Santana é uma cidade que a gente chama assim, pagolística, né? Ah, é? Ah, bom saber, hoje vai ser meia hora de pagode então. Então vamos parar de baixo, vamos dançar.